Livre pouso 27 esquerda da 3389. Tower, boa tarde, Qatar 777, Gold 772. Qatar 772, Tower, number 2 Turtle, Central Left, Unit 1016, and Bad Engine Jones. We are maintaining 160, do you want us to keep? Valência 3354, mantém ponto de aéreo. O 3354 tem Guarulhos ali, mantém vai estar à direita. O 3389 via Golf, cruza 27 direita após Palma 217. Qatar 772, wind 200 degrees, 08 knots, via to left, 27 left. 3261, no sul de Guarulhos, número 2, aproximação 27, esquerda, que é legal no 096. 1096, 3261, no técnico, aproximação, aguarde o professor. O 3354 autorizado a decolar 27 direito, vento 220 graus, 099. Qatar 773 Gol, full start to 7 right. C3261, vento 200 graus, 109, pouso autorizado, 27 esquerda. Autorizado, pouso 27 esquerda, C3261. Qatar 773, cross to 7 right, after crossing, call 1217. C3354, controle 12045, bom voo. 2045, obrigado, bom trabalho. Tower Giant 350, is there ILS 27 left? Giant 350, Guarulhos Tower, number 2 Trap Road 27 left, tonnage 1016, and by engine clearance. 1016, stand by number 2, Giant 350.
Qatari 773, you can maintain the ground frequency 117. I know Qatari, maintain position and maintain the ground frequency. Negative, and is an aircraft on the runway. 3261, agiliza a liberação da pista na Golf e mantém a barra de parada. Jair, 3050, clear to left, 27 left, wind 190 degrees, 109. Good afternoon, Amazon Star 31 weather is power, line up and wait to 7 right. Foi Guarulhos, voa, tá 3369. Não, ele é de Jota, 2777. Foi 3369, Guarulhos, que negar no 0 no meio, agora está livre. No 0 no meio, agora está livre, tá 3369. Foi 3261, no cruze a 27 direita, posso só no 217. Já em que se eu quero de um gol, full short to 7 right. Sou 3369, vento 190 graus, 089, ponto autorizado, 27 esquerda. Vemos o sete esquerda, sou 3369. Amazonas Park 31, view for takeoff to 7 right, wind 210 degrees, 15 knots. Voo 1154, boa tarde, Rio Guarulhos, está em mão, tem 27 direita. Giant 8050, cross to 7 right, and call 1217 after the crossing. Boa tarde. Amazonas Star 31, call now 12045. 12045, Amazonas 431, thank you. Alerta 457, hold charge to 7 right.